Galera, eu vi uma brincadeira no canal da Placar TV aqui no YouTube. É, o link da Placar TV vai estar na descrição deste vídeo, tá? A brincadeira foi exatamente esta. Eles colocaram uma tier list de times de Série A e times de Série B, né? E aí eles colocaram Fluminense, Vitória, Corinthians, Atlético Paranaense, Cuiabá, Atlético Goianiense, Santos, Esporte, Novo Horizonte, no Mirassol, Ceará e Vila Nova. E por que eles fizeram essa lista? Né? Eles fizeram essa lista porque eles vão colocar alguns clubes que eles acham que vão sobreviver na zona de rebaixamento da Série A. Ou seja, por exemplo, Corinthians. Eles acham que o Corinthians não, vão ser reba... não vai ser rebaixado. Então eles colocam o Corinthians na parte de Série A o esporte eles acham que o esporte vai subir da série B para a primeira divisão então eles colocam o esporte na série A aí tem ali o Atlético Goianiense que já está rebaixado praticamente eles colocam na série B aí tem ali o sei lá o Mirassol que eles acham que não vai subir eles colocam na série B coisa desse tipo né então eles fizeram essa brincadeira colocando esses foram um dois três quatro cinco seis sete oito nove 10... foram 12 clubes tá 12 clubes entre clubes de primeira divisão que estão ali na zona de rebaixamento ou um pouco fora, mas com risco de rebaixamento, e também clubes de Série B que estão dentro do G4, é, com o um pé na primeira divisão, ou talvez ali um ou dois pontinhos fora, que é o caso do Ceará Vila Nova, que também estão brigando por uma vaga na primeira divisão. E claro, eles falaram sobre o esporte, falaram pouco, porque eles focaram mais no Santos, né? Falaram pouco, mas eu vou trazer aqui para vocês o que eles disseram do Esporte Clube do Recife. Vamos nessa! E aí, pessoal, tudo bem? Eu espero que todos estejam passando um grande dia. Cara, daqui a pouco tem Santos e Ceará na Vila Belmiro, eu tenho certeza que o torcedor do esporte tá esperando só ver quanto é que vai terminar esse jogo. Se o Ceará conseguir um empate, o Santos vai a 57 pontos. Então isso indica que se o esporte vencer a equipe do Guarani na quinta-feira, o esporte vai a 59. Se o Ceará, por acaso, conseguir vencer o Santos, o Santos fica na, fica na, na liderança ainda com os mesmos pontos do esporte, mas vai ter um jogo a mais, 56, né? E aí se o esporte pelo menos empatar... Com o Guarani. Na próxima rodada, será líder isolado da série B do Campeonato Brasileiro. Até o momento, o momento que eu estou gravando este vídeo, eu não vi as redes oficiais do esporte divulgarem a parcial de compras de ingresso. Porque já começou, né? As compras de ingresso para Esporte Guarani, que é depois da manhã já, gente. É daqui a pouco. Mas eu tenho certeza que a torcida, ou boa parte da torcida do esporte, está só esperando ver o resultado, esperando ver o Ceará aprontar. Para cima do Santos para fazer a festa na Ilha do Retiro. Ilha do Retiro que, de certeza, estará assim, como vocês estão vendo agora, né? A Ilha do Retiro tá bonita, gente. E foi apenas uma reforma feita paliativa, né, como diz aí o presidente do Romão, é, de emergência para cuidar do gramado, da iluminação e de alguns setores da Ilha do Retiro. É, setores ali de arquibancadas, né, cadeira, pintou ali o estádio, vestiários do esporte, algumas partes ali para os cadeirantes, né? acessibilidade e tudo mais. Mas foi uma reforma de 10 milhões de reais que deixou a Ilha do Retiro com outra cara. Gente, de um mês para cá, praticamente, praticamente um mês para cá, eu nunca mais li nas minhas redes, nunca mais li. Torcedor do Ceará, do Vitória, do Fortaleza, Bahia, ou seja, ninguém vindo tirar onda comigo chamando a Ilha do Retiro de chiqueiro de nada. Sabe por quê, gente? Essas imagens que vocês viram aí impressionam. Essas imagens que vocês estão vendo novamente, essas imagens impressionam. A galera sabe da força da Ilha do Retiro. O esporte colocou quase 3 milhões de renda em três jogos: contra o Ceará, contra. O Operário e contra o Botafogo de São Paulo. Foi quase 3 milhões de renda, sabe? O esporte colocou a capacidade máxima que é permitida até o momento. 26.345 pessoas nos três jogos. E essas imagens aí que vocês estão vendo, elas impressionam torcidas adversárias. A torcida do esporte gritando, a torcida do esporte festejando, o esporte vencendo o jogos. Então, apesar do que o esporte trouxe ali no Operário, mas o esporte é sempre forte na Ilha do Retiro. Não vi ninguém mais reclamar do gramado da ilha. O gramado tá impecável. Claro, o gramado ainda não teve um grande teste. Isso é uma realidade, né? O grande teste vai vir no próximo ano, muito possivelmente com a época de chuvas, e aí a gente vai ver como é que o gramado vai se comportar. Mas a tendência é que o gramado se comporte bem melhor do que o outro, né? Lembrando que nenhum gramado está sujeito a não alagar. Dependendo da quantidade de chuva, vai alagar, gente. Agora, como é que esse gramado vai se comportar com essa quantidade de chuva? Como é que a drenagem vai se comportar? Porque se a drenagem é boa, o gramado fica sequinho rápido, fica operacional rápido, né? Então, vamos ver no próximo, nas próximas temporadas de chuva aí do Recife como é que o gramado vai se comportar, mas a verdade é o seguinte, o gramado da Ilha do Retiro está impecável, o gramado está lindo, um tapete de jogo. As iluminações aí, o esporte brincando com aquilo, fazendo nomezinho, tal, Fazendo tipo de discoteca espetacular. A acústica na hora do casar, casar nem se fala. Ou seja, a torcida lotando, e por acaso os jogos têm sido tudo à noite, né? Então a torcida lotando o estádio com os telefones ali fazendo aquela luzinha. Gente, é outro nível. E aí sim, eu nunca mais vi, pelo menos até o momento, aparecerem torcedores adversários tirando uma onda com a Ilha do Retiro. Porque foi só uma reforma de 10 milhões, tá? Imagina quando o esporte realmente parar e passar dois anos fazendo retrofit. Por mais que o retrofit não aumente o estádio para 100 mil. 100 mil pessoas, como a torcida quer, a torcida é louca. Por mais que aumente, sei lá, para 35 mil, 40 mil no máximo a capacidade, vai ser um estádio praticamente novo, gente. Um estádio praticamente novo. E esse retrofit vai acontecer. Vai acontecer. Ou seja, tempos melhores estão chegando na Ilha do Retiro. E eu espero, sinceramente, que no fim de ano Yuri Romão vença novamente as eleições aí, passe mais três anos como presidente do esporte. Esse. É o meu desejo, porque ele fez milagre aí com o patrimônio do clube. Bom, vamos ouvir e ver agora o que o pessoal da Placar TV falou sobre o esporte. Será que eles colocaram o esporte na série B ou na série A? É, notícia nova aí. Ô, Gil, Gil Grande Gil que seja é. feliz, acho que tá na hora de. Dá espaço para novos talentos aí. Vamos lá, o Santos na Série A, então. Sport Clube do Recife. Eu acho que é só. Série A. Série A. Pô, Pô, subiu. E tem chance de ser campeão. Brigando pelo título. É. Exatamente. Esporte é Série A também. Sport é Série A. Pois é, foi rapidinho, né? Mas a galera colocou o esporte na Série A. Inclusive o Fábio Sormani, que é santista, né? E que, e que tá aqui na capa deste vídeo, colocou o esporte na série A também. Gente, o esporte deverá subir, tá? O esporte deverá subir. Se vai ser campeão ou não, a gente não sabe. Inclusive, eles também não sabem se o Santos será campeão. E eu vejo a soberba danada da mídia lá de São Paulo, dos dirigentes do Santos, dizendo que não fazem questão do título da Série B, não querem saber de taça, não querem nada, não comemoram nada. Beleza. Valeu aí, ó. O orgulho de vocês levaram vocês, sabe aonde? A Série B do brasileiro. Pois eu, torcedor do esporte, por mais que seja um campeonato inferior à Série A, Libertadores, Copa do Brasil e tudo mais. Eu quero ser campeão da Série B. Eu quero a taça. E vou comemorar, sim, senhor. Sim, senhor. É um título. E foi duro chegar a esse título, caso aconteça. Três anos de Série B, um clube como esporte. É dureza. Dureza. E eu vou comemorar, sim. E vou estar feliz. Agora, colocar a estrela no escudo, não. Inclusive, eu já sou até a favor que tirem a estrela que tem lá prateada no escudo do esporte desde 1990, quando o esporte foi campeão da Série B. Pela primeira vez, caso conquiste... O título mais uma vez este ano, né? Em 2019, o Esporte bateu na trave, foi vice-campeão da Série B. O campeão foi o Bragantino. Esse ano eu acho que o único time que poderá tirar o título do Esporte será o Santos. Mas vamos ver, né? O último jogo será na Ilha do Retiro contra o Santos. E o pessoal da Placar TV classificou os times assim, ó. Corinthians, Fluminense, Santos, Esporte, Novo Horizonte e Mirassol continuarão ou subirão. Para a Série A do Campeonato Brasileiro. Já na Série B, Atlético Goianiense, Cuiabá, Atlético Paranaense e Vitória vão cair, segundo a galerinha aí da Placar TV, né? E Vila Nova e Ceará continuarão na Série B do brasileiro. Eu só espero que o Ceará ocupe uma dessas vagas e suba para a primeira divisão também. E de preferência a vaga do Mirassol, porque o trabalho que Eduardo Batista vem fazendo no Novo Horizontino merece pelo menos um acesso para a primeira divisão. Deixa like nesse vídeo, se inscreve no canal. Tchau, galera!